Oi, olá, é um prazer conhecê-lo. Bem-vindo ao fabuloso mundo Pokémon. Meu nome é Carvalho, mas todos aqui me chamam de Professor Oak. Este mundo é habitado por várias criaturas chamadas de Pokémon. Algumas pessoas os tratam como mascotes, outras usam em batalhas. Bem, quanto a mim, eu amo estudar os Pokémon. Mas primeiro, fale um pouco sobre você. Agora, diga-me, você é um garoto ou garota? Garoto? Começaremos com um nome, certo? Certo, seu nome é StarZW? Sim. Este é meu neto. Ele tem sido seu rival desde que eram bebês. Qual era o nome dele? Kaz. Ele é Kaz? Sim. Ah, sim. Agora eu lembrei. O nome dele é Kaz. StarZW, sua própria lenda Pokémon está prestes a começar. Um mundo de sonhos e aventuras o aguarda. Então, vamos lá. E aí, zombies da face da terra, tudo bem? Aqui quem tá falando é o StarZW. E bem, galera, hoje estou trazendo um joguinho um pouco diferente. Pokémon Fire Red, cara. É um joguinho que eu adorei jogar, cara. Eu joguei no celular, inclusive. Só espera um pouquinho, porque tá muito alto esse emulador, cara. Mano, sério, que saudade de jogar esse jogo. Esse jogo que é um jogo muito nostálgico pra mim. Eu não jogava ele no Game Boy Advance. Como eu falei, eu baixei ele no emulador. E, mano, caralho, esse joguinho é simplesmente fantástico, cara. Deixa eu ver aqui o que tem no meu PC. Eu estou jogando com o meu controle de Xbox. Correio? Não há e-mail aqui. O que eu gostaria de fazer? Retirar item. Que eu sei que tem uma poçãozinha aqui. Retirar. Pronto. Eu configurei o controle de Xbox justamente para poder jogar. Deixa eu ver aqui o que, que tem aqui. Fazer. Vamos ler tudo aqui, ó. Há um aviso colado aqui. Se você precisar de ajuda, pressione o botão L ou R. Eu não sei qual é o botão L ou R. Ah, é Y. E X, ok. Deixa eu ver o que, que tem aqui. StarZW brincava em seu NES. Chega, é hora de ir. Ok. Está cheio de livros sobre Pokémon. Deixa eu ver aqui. Aqui. Há uma agradável penteadeira. Uma agradável penteadeira. Muito bonita e arrumada. Parece a minha, né? Eu não tenho. Ih, caralho, não sabia que ele deitava aqui. Tá, agora vamos descer e falar com nossa mames. Quer dizer, falar com a mãe não, né? Há um filme na TV. Quatro garotos numa ferrovia. É melhor eu também. Vários pratos, todos bem arrumados. Que cheiro delicioso. Alguém está cozinhando aqui. É, quem será, né? Deixa eu ver se é o cheiro. Não, quero ver o cheiro. Tá, não tem como. Deixa eu ver essa planta aqui. Vamos ver se tem alguma coisa. Não tem nada aqui. Na outra planta, vamos ver. Tá, então, let's go, bora. Pera aí, acho que minha mãe deveria falar alguma coisa comigo, não? Certo. Todos os garotos saem da casa. Todos os garotos saem de casa um dia. Eu vi isso na TV. Ah, sim. Professor Oak quer te ver. Obrigado, mãe. Estou indo lá ver o Professor Oak. Olá! Sabia que o tradutor dessa ROM
pode ser encontrada aqui no jogo? Ele se encontra em um dos prédios lá em Celadon. What the fuck, mano? Ele tá falando sobre o tradutor que eu tô usando no jogo, que foda. Vila Pallet, onde sua jornada começa. Deixa eu ver o que essa menina tem aqui pra falar. Esse é legal. Ah, veja. Dicas do instrutor. O Start abre o menu. O menu aqui. Aqui a gente tem as nossas opções. Mensagens de texto média. Áudio. Ok. Deixa eu ver aqui. Borda. Tipo 1. Eu vou deixar o tipo 2, vai. Mais bonito. Cena de batalha. Tipo de batalha. Easter eggs, não. Beleza. Na minha bolsa temos uma poção e só. Star ZW, eu ali. 3 mil de money. E let's bora pra cá. Vamos ver o que o professor Ock quer com a gente. Eu estudo Pokémon como professor Ock. Legal, achei que ele ia falar mais alguma coisa. Professor Ock pode não parecer um grande coisa, mas é um expert em Pokémon. Todos os treinadores Pokémon começaram com ele. Da hora. Eu estudo Pokémon como professor Ock. Tá, foda-se. Uma enciclopédia, mas as páginas estão em branco. Aqui também? É, a mesma coisa. Porra, já vi isso. Aqui é o case. Nossa, o que é esta máquina? É melhor eu não mexer nela. Ok. Case. Quê? Ah! É só Star ZW. Vovô não está aqui. Ok, né? Luzes diferentes cores estão piscando no painel. Ok, temos que explorar tudo, né, cara? Eu não lembro de quase nada aqui. Eita. Ai, desculpa, esqueci de ler. Traga seus melhores Pokémon e veja como você se classifica. Liga Pokémon HQ. Planalto Índico. Índico. Professor K. Oak, venha nos visitar. Que merda, mano. Tô xeretando as coisas aqui. Tô cheio de livros sobre Pokémon e tal. Essas são Pokébolas, elas contêm Pokémon. Mesma coisa pra todos. Tá, ok. É lógico que eu sei o que tem que fazer, né, gente? Só estou dando uma enroladinha aqui. Laboratório de pesquisa Pokémon. Tecnologia incrível. Agora você pode guardar e retirar itens e Pokémon através do PC. Valeu, mano. Valeu, gordinho. Bora ver aqui. Oi, StarZW. Meu irmão Kaz está no laboratório do vovô. Tá. O que é isso aqui? É um grande mapa da região Canto. Uau! Isso seria bem útil. Isso não pega dela. Ah, um Pokémon na TV. Parece que ele está se divertindo. Tá, aqui dizem as mesmas coisas. Bem, então simbora. Vai embora, né? Deixa eu só ver se tem alguma casa de Cass. Ok, então ele deve falar casa de Star ZW, né? Sei lá. Ei! Espere! Não saia! Hã? Não é seguro. Pokémon selvagens vivem lá. Vivem na grama alta. Você precisa de um Pokémon para poder se proteger. Já sei, vem comigo. Vamos lá, let's bora. Ok.
Vovô, estou farto de esperar. Quer isso? Deixa-me pensar. Oh, sim, eu disse para você vir. Espere. Aqui está a ZW. Há 3 Pokémon. Os Pokémon estão dentro dessas Pokébolas. Quando eu era jovem, eu fui um ótimo treinador Pokémon. Mas agora, na minha idade, eu tenho apenas 3... esses 3 que restaram. Você pode ter um. Vá, pode escolher. Ei, vovô, não é justo. E eu aqui? Tenha calma, Cass. Depois é sua vez. Ok. Eu não lembro qual é o Charmander. Eu quero Charmander. Acho que é do meio. Não. Um lindo Pokémon. Não, um lindo Squirtle. É ligeiramente fácil de treiná-lo. Então, StarZW, você quer ficar com o Squirtle? De água? Nope. Tá, errei todos, mano. Não. Tá, eu quero o Charmander. Ah, o forte Charmander. Deve-se treiná-lo com paciência. Então, StarZW, você quer ficar com o Charmander de fogo? Sim. Esse Pokémon é realmente forte. Realmente muito forte. Recebi um Charmander. Do professor Oak. Você gostaria de pôr um apelido nesse Charmander? Ah, sim. Ou não, né? Deixa só... Não, quero não, quero não. Deixa quieto. Vamos deixar só Charmander mesmo. Eu vou levar este, então. Quer receber um Squirtle? Professor... Do professor Oak. Eu tenho que esperar pra poder ler. Vou meter o pé agora. Ei, espera, StarZW. Vamos testar nossos Pokémon. Venha, vamos batalhar. É ele que vem até mim. Engraçado. Mano, tá muito alto, cara. Eu espero que não esteja gritando. Rival Cass mandou o Squirtle. Vá, Charmander. Oh, que bonitinho. É tão agressivo como sempre. StarZW, você nunca teve uma batalha Pokémon. Uma batalha Pokémon antes, não é? Uma batalha Pokémon é quando os treinadores usam os seus Pokémons em combate. Deixa eu botar tudo. Ô, caralho, não consegui ler. Mas em vez de falar, eu vou deixar você aprender com a experiência. Tente lutar e veja como... E veja você mesmo. Ok. Tem um arranhão. Vou usar o arranhão. Infligir dano ao inimigo é a chave de qualquer batalha. Usou investida. Mano, que nostalgia jogar essa porra. Rabo chicote, minha defesa caiu. Charmander usou o arranhão. Investida. Ai, caralho, vai arrancar muito dano meu. Arranhão. Investida. Venci. Segura essa, Squirtle. Squirtle de Maia. Charmander ganhou 70 de XP. Upei. Charmander sobe de level. Derrotou o rival Cass. O quê? Inacreditável. Escolhi o Pokémon errado. StarZW ganhou 80 moedas. Que bom. Excelente. Ao vencer, você ganha dinheiro e seu Pokémon cresce. Lute com outros treinadores e deixe seus Pokémons fortes. Ok, vou fazer meu Pokémon batalhar para ficar forte. Vovô, até mais ver. Carinha abusado, né? Vou lá até a casa da garotinha pra conseguir... Talvez conseguir aquele mapa, né? Eu acho que ela vai me dar agora. Tá, deixa eu falar com ela. Sou o que você batalhou contra o Cass. Eu queria ter visto. Então, enquanto esse mapa gigantão aí, cara... Não pode me dar, não? Eu lutei contra ele, pô. Que porra, hein, gente? Eu acho que eu não vou conseguir esse mapa, não. Mas... Bem, zombies, eu acho que eu vou terminando o vídeo por aqui.
Se vocês gostaram, inscrevam-se no canal. Muito obrigado pelo seu like. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e até a nossa próxima.